E aí pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o mod pack, galera, que eu montei. Foi difícil achar esse modzinho, porque meu Deus do céu. É um mod pack de mods de comidas. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou aqui em configurações, launcher pictures, enable mod pack. Ele tem quatro mods, galera, mas são muita comida, cara. Tem comida craftável, tem comida que você acha, então tem vários tipos de comidinhas. Aqui, ó, primeiro comidas não. Que é um bagulho muito louco. Dance Taste Mod e Use Full Food Mod. Tem outros, mas é tudo atualizado, galera. Todos isso aqui atualizado para 0.15.6. Eu vou voltar aqui. Vou voltar. Vou entrar aqui no Minecraft e mostrar para vocês. Eu só coloquei de comida, galera. Então não tem mapa, não tem nada. Aqui já aparece já a versãozinha já. Use Full Food. Eu vou clicar aqui nos três pontinhos. Eu vou na primeira aqui, ó. Tem que é o lugar onde tem as comidas. Isso aqui são as comidinhas padrão. Aí você vai descendo aqui, ó. Olha aqui, já começou a aparecer já, ó, tá vendo? Ó, banana aqui, tem coco. Aqui são algumas frutas, tá vendo? Tem até os enlatadinhos, ó, os pernilzão louco. Isso aqui que é quê? Butter? O que seria? Ah, queijo. Isso aqui deve ser manteiga? Queijo, manteiga, caramelo, tá vendo? Ó, verdurinha aqui. Tem até brócolis, mano. Olha aqui. Cadê brócolis? Tá vendo? Brócolis, cranberry. Ó, tanto de fruta que tem. O que é isso aqui? Lula? Calamari, eu acho que é Lula isso aqui. Esse aqui é Lula, esse aqui é polvo. Octopus. Tem camarão também. Sushi, olha o sushi, mano, que da hora. Aqui algumas sementes, tá vendo? Se você quiser plantar uma árvorezinha pra você aqui, ó. De fruta aqui, ó, as maçãs. Deixa eu descer. Alguns tipos de sopas. Olha o tanto de sopa que tem, mano. Olha aqui. Aqui também, ó, sushi, dois sushizinhos. Salmão e sushi. Hambúrguer, olha o tanto de hambúrguer que tem, mano. Sanduíche. Aqui são algumas pedaços de carne. Eu tinha achado um também que começava a chover comida. Só que eu não achei interessante colocar nesse modpack, porque chover comida não tem nada a ver, né? E chover comida normal do Minecraft. Mas daí não tinha muito sentido aqui no modpack de comida. Aqui, ó, você vendo as rosquinhas. Deixa eu ver aqui, isso aqui é outro tipo de queijo aqui. Sanduíche, pá. Como eu falei pra vocês, tem alguns que tem como você craftar. Você coloca no seu negócio lá no craft e faz. Olha o wafer, mano, que top. Deixa eu ver o que mais. Aqui tem algumas poçãozinhas. Seria o suco, tá vendo? Tem uns poderzinhos já. Tem nessa espada aqui também tem alguns, né? É, aqui sim, ó. Tem alguns tipos de peixes aqui. Eu não sei se esse peixe é o que vai aparecer no mar lá, né? Ou é só comida, comida mesmo. É o tanto que tem, ó. Ó a lula aqui, ó. Aqui é a lula que vai aparecer a lula lá, tá vendo? Tem os pedacinhos da lula que você vai fazer a comida. Aqui os baldes, ó. Água, leite. Que isso aqui, mano? É um peixe estranho. Fishnet, ó, o polvo. Calamari, que é o lactado de lá. Esse aqui é o octopus. Caranguejo. Deixa eu ver. Olha isso aqui que da hora. Peixe gato. Os bigodinhos. Muito top, né? Deixa eu ver. Aqui tem uns negócios pra você fazer também. As cumbuquinhas. Aqui as panelas, tá vendo? Eu vou fazer a comida e já tem que já. Galera, esse é o mod que eu queria mostrar pra vocês. Na descrição tem um download pra fazer aí, se quiser testar. Eu vou tentar trazer um mod meio conjugado, tá ligado? Tipo, comida com espadas, espadas com armor. Aí eu trago pra vocês. Não esquece de mandar sugestões nos comentários aí ou lá no Twitter, @JohnBertoldi, que eu vejo e trago pra vocês aqui. Ah, Absinto, monta um modpack tal. Ah, Absinto, eu fiz um modpack e quero que você traga no seu canal. Aí é só levar trazer pra mim lá e eu vejo e trago pra vocês. Curtiu já em favorito? Até o próximo mod.